pessoal querido do canal do Cícero Ferreira, mais uma vez estamos aqui na cidade de Ipuyuna, estado de Minas Gerais. Aqui está o nosso amigo, o irmão Zezinho, companheirão de sempre. Vai lá dando uma cozinha. Lá atrás está a Madalena comendo biscoito mineiro. Mostra o biscoito mineiro. E aqui nós vamos entrar agora. Assim nós tivemos oportunidade, que nós vamos na casa do senhor Deca. Aí, agora nós vamos pegar uma estradinha de terra. Vamos lá no senhor Deca mais uma vez. Vocês que amam aquela família vão se alegrar mais uma vez conosco. Ele nem sabe que nós estamos indo lá, gente. Nem sabe. Aqui é o Rio Pardo, ó. Rio Pardo. Rio Pardo hoje tá baixo. Teve um dia que ele tava cheio, muito cheio numa chuva. Agora tá baixo. Aqui é uma fábrica de batata. É isso? Batata? Palha. Palha, batata palha. E aqui aquele pedacinho que eu comentei em um outro vídeo que ainda está por asfaltar. Vai asfaltar quando o prefeito desejar ajudar e colaborar. Uma fazenda antiga aqui do lado. Muito bonito, por sinal, esses prédios antigos, como vocês podem ver. Vamos voltar para cá. Vamos encontrar um carro aqui do nosso lado passando. E o sol tá forte, mas tudo bem. Vou puxar mais para cá para ver se eu consigo liberar o sol. Mas acho que não vai dar, não. É, vai ter que ser assim mesmo. Andar um bom pedaço aqui, filmando ali, ó. Da outra vez eu comentei que até aqui, ó, é estrada de terra. Olha lá. E aí, a partir daqui, graças à amizade que essa família... Frente aérea, não tem terra mais. Com certeza, né, senhor? Com certeza, né, senhor Zezinho? Olha lá, tá marcado ali pavimentação asfáltica, Minas Gerais. Execução de obras de engenharia, pavimentação, passou, não li tudo. Vamos lá. Aí, ficou bom esse asfalto, né, irmão Zezinho? Ah, ajudou muito. Ajudou bastante, né? E como sempre, a natureza prodigiosa ao nosso lado aqui. Olha só o que eu tô vendo aqui. Olha lá, lá. Encosta aqui, irmão Zezinho. Encosta aqui. Vou filmar. É normal, ele é baixinho, ele é baixinho. Encosta aqui, ele é baixinho. Deixa eu saber se ele deixa eu filmar um pouquinho lá. Não, ele é baixinho mesmo. Destrava pra mim? Tá. Eu vou filmar o senhor um pouquinho aí, pode? Gente, olha aqui, eu acabei de encontrar aqui, ó. Qual que é o nome do senhor? Mauro. Mauro. Seu Mauro, meu nome é Cícero, eu tô com o Zezinho. Esse Zezinho o senhor conhece, tá ali dentro escondidinho ali, ó. Conheço. Olha lá o Zezinho lá. Então nós estamos indo na casa do seu Deca, tivemos a alegria de encontrar o senhor aqui com essa bênção de Deus aqui, gente, ó. Vai sair a treinamento ou não? Não. Já tá acostumadinho, já? Já tá acostumado. Já. Aqui, gente, ó, coisa mais linda, ó. E aqui a cidade de Ipuyuna, eles têm esse costume, né? Opa, tá me crescendo, né? Eles não têm. É que vocês têm o costume da festa do carreiro? Isso. Aí que beleza, pessoal. Olha lá. Quantos são no total? 2, 4, 6, 8, 10 bois, gente. 10 bois aqui, ó. E aqui o que nós amamos tanto, o carro de boi, ó. Aí o carro de boi. Eu fiquei sabendo esse dia atrás que morreu. Eu esqueci o nome daquele senhorzinho de idade. Que era um dos cabeças aqui da festa. Qual o nome dele mesmo? José Olímpio. É o Zé Olímpio. É irmão do meu pai. Ah, mas peraí. Aí ficou pro pai. Verdade? Verdade. Eu conheci Zé Olímpio. Eu tenho uma gravação dele que nós colocamos no nosso canal lá no YouTube. O senhor chegou a ver, não? O senhor não chegou a ver, né? Não. Peraí um pouquinho, deixa eu pegar essa câmera aí, velho. Esse aqui é o... Mauro. Mauro, quem você é do Zé Olímpio? Eu sou sobrinho do Zé Olímpio. Sobrinho do Zé Olímpio, gente. E aquele menino mais novo? Do Zé? É. Aquele rapazinho que... Não é o... É o mais novinho da família dele. Que tava junto na festa com a gente lá. Tava com o Zé Olímpio, quando o Zé Olímpio era vivo. É o Eduardo, é o neto. Como é que ele tá? Tá bom, graças a Deus. Tá bem, eu preciso fazer uma entrevista com ele a qualquer hora dessa. Agora que nós ia subindo aqui, nós encontramos ele descendo. Ah, é? Tava aí no pai dele trabalhando nas terras ali atrás. Ó, pessoal, então aqui agora eu vou mostrar pra vocês, ó. Seu nome é?
Sebastião Olímpio. Sebastião Olímpio. Vocês lembram, pessoal, do canal do Cícero Ferreira, que eu mostrei o senhor José Olímpio? Se vocês não lembram, depois eu vou colocar um pedacinho da gravação que eu fiz com o senhor, que já é finado, que Deus o tenha, o José Olímpio. Esse aqui é o irmão dele, ó. E eu não conhecia. Mas é irmão dele. Ai, que beleza, gente. Pois é. E a tradição da família tá aqui, ó. E a festa da Puyuna agora era dele, agora é eu que tomo conta agora. Então, olha só o que eu tô escutando aqui. É? Bem. Ele tá dizendo para mim, né? Isso. Que a festa, a partir de agora, a partir de abril passado? É, já o ano passado já foi o pai. Tá, então esse aqui tá dizendo para nós que o pai dele, que eu vou voltar lá no pai dele outra vez, com o maior prazer, esse aqui. Agora conta para nós, então ficou? Ficou. Eu fiquei no lugar do Zé Olímpio, meu irmão. 2 anos já faz agora que passou, que nós estamos tomando conta. O senhor acredita que a última festa eu tenho gravado, toda a festa com ele? Não, eu não vi ainda. Tem, não, eu vou ter... O senhor mora em que lugar aqui? Eu moro ali na chegada da Puyuna, ali, o primeiro quebra-mola. Eu vou dar um jeito, eu vou dar um jeito de tirar uma cópia da festa do seu irmão vivo. E a namorada dele, como é que tá? Tá bem. Tá, com ela ainda. E vou dar um jeito de vir na casa do irmão Zezinho aqui e vou trazer pro senhor. Vou trazer. Vou trazer pro seu guarda lembrança do seu irmão. Casa, vou com prazer, mas vou de coração. O primeiro quebra-mola na curva ali é uma casa em cima, na direita ali. Ah, mas nós dá um jeito de entrar lá. Nós vamos conhecer o senhor pessoalmente lá. Pessoalmente, não, desculpa. Vamos conhecer a tua casa e vou levar pro senhor uma lembrança da gravação que eu fiz do seu finado irmão. O senhor nem sabia que eu tinha, né? Não sabia. É. Quem me trouxe aqui pela primeira vez foi o Toninho. Aquele que perdeu uma... Irmão dele. Pai. Irmão dele. Você tá brincando que... Gente, ô pessoal. Eu tô em casa, eu não sabia. Olha que surpresa. Ele mora em Limeira, né? Quem trouxe... É, porque eu moro em Limeira também. Quem me trouxe aqui, pessoal, olha como o mundo é pequeno. Quem me trouxe aqui foi o seu Toninho, que é o irmão... É meu irmão. Que é irmão desse querido que tá aqui. Olha, que é irmão do Zé Olímpio. Olha, que é irmão do Zé Olímpio. Ah, eu vou dizer. É que você esqueceu, né? Não, não que, sabia. Que o Zé Olímpio era irmão do Zé. Não, não, não lembrava. Você não lembrava? Não, não lembrava. Ah, então eu vou ficar nessa dívida que eu vou pagar pro senhor depois. Vou tirar uma cópia que eu tenho salvo lá na minha casa e nós vamos trazer pro senhor. Pode trazer, que nós estamos lá. De coração. Mas hoje nós ganhamos a tarde, né, Madalena? Olha que beleza, pessoal. Foi bom ter vindo essa Foi hora. Bom, foi bom. Foi bom mesmo. Então, se vocês quiserem sair agora para aí, eu quero... Dá pra falar pro senhor amanhã. Tem um desfile lá em Congonhal amanhã. Ah, amanhã que hora? Porque amanhã eu tenho um compromisso também. Lá vai ser um... Lá vai sair lá pra uma hora. Ah, não dá. Pra nós não dá. Eu tenho um compromisso amanhã. E pra nós não dá. Tarde. Pra nós não dá. Nós temos um compromisso. Se não... Mais pra logo cedo lá, que a turma reuniu lá pra almoçar. Em Limeira? Em Limeira, que o senhor mora, o senhor falou? Moro. Dia 28 nós vamos lá na Vargem Grande. Dia 28 nós vamos... Ah, é? Dia 28 agora esse mês. Puxa. Então eu vou conversar com o Toninho. Vou conversar com ele. Pra ele me falar. Então agora, pessoal, eles vão sair. Vocês estão indo embora? Estão indo embora. Eu vou filmar a saída de vocês aqui. Que coisa mais graciosa, viu? Aí o senhor vai lá em Limeira. Não, lá em... Lá aí eu vou ver se eu consigo o seu. Eu vou falar com o Toninho. Isso. Olha aqui, hoje a minha tarde foi ganha, viu? Foi um prazer encontrar vocês aqui, gente. Foi uma honra, na verdade. Vai com Deus, tio, companheiro. Deus abençoe, tudo de bom, um abraço. Vai esperar o senhor lá em casa. Pode deixar que eu vou sim. Mas pessoal, essa eu não esperava, viu? Essa foi uma bênção de Deus, na hora certa, no lugar certo. Alain Dantial. Oi, cachorrinho. Tudo bem, baixinho? Ali, o chiqueiro. Não vou lá agora porque tá escuro lá. Aqui é um galinheiro. Vocês já conhecem, né? Mas pra quem não conhece, aqui é um galinheiro. Olha ali algumas galinhas. Uns porquinhos. Pezinho de colorau.
pé de hibiscos. Ali acho que é um pé de pêssego. Olha que lindo, gente. Vazando água aqui, tem que. Opa, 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 tem uma aqui vazando. Tá vazando, Davi? Você cair aqui. Tá vazando água aqui. As galinhas, gente, já estão empoleirando. Tá de tardezinha já. Olha, elas assustam com a gente. Porque elas não gostam da mídia, né? De gente gravando. Só assustam as galinhas. Elas são caipiras. Deixa eu sair daqui, senão eu vou espantar elas. Não vou deixar elas dormirem. Eu tenho só uma matriz, não é com o seu lado não, certo? Mas eu vou ter que fazer, a minha tá forte. É, se você precisa fazer, tomara que dê certo. Deixa eu só registrar essa beleza aqui, ó. Olha, gente, que coisa mais linda. Você pode acabar nisso. Olha, assim. É que coisa mais linda do mundo. Ó, Madalena, chega aí, bem. Ó. Esse aqui, o filho dele monta esse aqui até de manhã não anda nele. Qual o nome dele? Amor. Como é que chama? Vai lá com ele, as pessoas precisam pegar o brócolis. Gente, vai lá, Madalena, fazer um carinho nele pra mim. Pra mim não, pra... Eu tô com vai lá, não, pode ir, vai lá, vai devagarzinho, devagarzinho, devagar, vai lá, pode ir, vai. Vai. Pode passar a mão que ele deixa. Ela falou que disse que até montar nele, eles deixam montar, ele deixa montar. Mas eu tenho medo, né? Não, não tem que ter medo não, preta, passa a mão na cabeça dele pra ele sentir que você tá querendo só fazer carinho nele. Aí, ó. Gente, mas olha que coisa mais graciosa. Ô, irmã Giane, eu sei que você como gosta que tanto chama, disso. Não. Quer assim, se não montar? Eu monto tranquilo. Vai fazer um carinho nele, preta? Eu que tô querendo fazer. Então vem. Segura aí. Segura aí, dona moça. Tá frio, gente do céu. Deixa eu ver. A gente tá na beira da água. Tá um frio. Você é, moça? Vem cá, vem cá. Vem cá. Você é muito bonito, menino. Você é muito bonito, rapaz. Hein? Você é muito bonito. Você não é muito bonito? Hã? Que coisa mais linda. Você sabe quando a pessoa quer fazer mal pra você e quando não quer, né? Hein? Você é muito bonito. Vem cá, dá uma. Não, não precisa balançar a cabeça assim. O que tem na sua cabeça aqui? O que tem aqui? Hã? Você é muito bonito. Viu? Quem está procurando lá embaixo? Ele está procurando alguma coisa, Anísio. Eu sei que ele está vendo. Está te olhando. Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá. Que coisa mais linda, né, Anísio? Aí é bonito. De quem que ele é? Ah, é o moleque meu que trouxe aí. Não sei. O moleque meu está comprando, mas não comprou, não. Aí tem mais dois ali. Ah, é? Mansinho também. Quanto que está vendendo um desse aqui hoje? É caro, né? Dá pra ver que ele é caro, mano. Oi, ele é tadinho. Muito lindo, não? Olha só. Ai, parece que é no meu nariz. Cara, você tá nessa? Muita bebeira, vamos filmar. Deita, deita. Deita. Oi? Vamos montar. Não, eu montar o mundo, eu não tenho medo não. Aí. Olha que coisa mais linda. Ai. Que gente do céu. Vem pro meu lado. Olha lá, que coisa mais... Não, não precisa entrar não. Vem pra cá, vem. Não, bota foto disso aqui, vem.
Ele achou que era pra levantar mesmo, né? É? É, ele entendeu que era pra levantar. Vamos chamar ele que vem. Vem, vem. Puxa as duas cordas. De lado, vira pra cá. Você vai ter que passar essa corda por cima? Lá? Não, é que eu sei mesmo. Só puxar aí mesmo? Madalena, é gostoso que ele é macio. É macio aqui, não é que nem um cavalo aqui, é duro. Tá na picanha aí. E eu pular pra poder pular comigo, se eu pular já joga lá em cima no teto. Ah, que bom, rapaz. Aí, ó. Aí, que gostoso. Tá se sentindo, né? É lógico, a primeira vez que eu monto num boi na minha vida. Tomara que você não caia, porque se cair, tá registrando. Tá filmado. Não pode estar filmando. Ai, que lindo que ele agora é. Agora eu vou lá buscar o chapéu, senão vai ficar feio. Tem três filmando ele. Não tem chapéu ali, se tiver chapéu. Tem três filmando ele. Então. Parou, parou. Vamos lá, não, é porque deitar, não sei. É pra você passear. Vai. Segura lá. Vem. Deita. Pode ficar com medo, não. Pode ficar frio. Deita. Lá vai. Mas eu vou falar, que dá gosto, viu? Que coisa mais linda. Vem cá. Vem! Vai lá, Sinéia. Passa a mão. Pode passar, é você, gostoso aí, ó. Eu não sou. Eu sou peão da cidade. Nunca passei uma vaca assim, ó. Monta aí, filha, vai. Você que lá buscou o chapéu lá. Monta aí, ô Anísio. Monta aí, Anísio, vai. Ele é muito. Tá? Já levantou, já. Ele achou que era pra levantar. Ele já entende que é pra levantar rápido. É, eu deixo e levanto. Mas é muito chique, não? Vai. Vamos. Ai, que beleza. Mas é muito lindo, não? E o rapaz tá querendo comprar ele. Não. Não tem ferido, não. Eu tô aqui sempre pra zoar só. Aqui. Pra zoar com o pessoal lá, mostrar. Filmando, tá filmando. Tá preocupado que ele passou na frente. Não tem ferido, não. Eu não vi. E é só pra zoar. Não tem nada de... especial é o momento, né? Porque isso aqui é muito, muito difícil. Você vê o momento do boi a deitar pra o cara montar. Deita. Deita. Agora sim, vai lá, Silvio. Deita. Ele vai devagarzinho e ele obedece, né? Ele vai devagarzinho, né, Anísio? O moleque deu deite, do jeito que tá aqui. Será que ele tá acostumado com a voz do menino? Vai lá, senhora. Pode ser, né? Deita. Tem um buraco bem aí, um buraco bem na frente, olha lá. Ah, mas ele sabe. Tá bom, o boi não quer deitar pra ele sair. Mas tudo bem. Não, mas já provou que ele deita, porque ele deitou ali que você pediu pra ele deitar comigo. Você tem as pernas, dá pra ele pular, né? Ele tem as pernas grandes. Agora ele deita lá, olha. Que belezinha, não? Bonito, é? Bota bonito nisso. Ei, moleque meu, eu queria ele gostar, coitado, viu? Ele não tá aqui. É bom. Caro? É caro um boi desse? É? Mas quando você fala caro, Anísio, quanto você calcula, mais ou menos? Vai pedir mais de 5 mil. Mais de 5 mil, né? Eu daria. Olha lá uns amigos nossos ali, ó. Uns amigos nossos ali indo embora, gente. De Hortolândia, tá voltando pra lá, ó. Mas eles vão buscar batata na cidade pra levar pra cidade de Hortolândia onde eles moram. Porque aqui é mais barato. Nós estamos na terra da batata, então aqui é mais barato. Vão com Deus, tchau, tudo de bom. Deixa eu voltar pra cá agora. Mas ele é muito chique, né? Vai. Eu quero comer ração. A Madalena tá com dó, porque tá vendo puxar ali. Não tá acostumada, né, Madalena? Madalena não tá acostumada a ver, quando vê puxando assim, estranha. Dá dó sim, mas é a forma que eles descobriram, né, bem? Ele tem uma cor linda que eu vou falar a verdade, dá gosto de ver. Vem.
Vem, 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 vem. Ele ajoelha com calma, vai, até que ele solta o corpo. Olha que belezinha. E... O moleque quase deitado em cima dele. Ah, Marcos, sou meu irmão. Desculpa, deixa eu mostrar pra você aqui. Marcão, meu querido, fala pro Vanzan que é isso aí, ó. Ó, já estamos autorizados, viu? Dá uma olhada aqui, querido, ó. Seu Deco já autorizou, tem essa. Mas eles estavam me falando, Marcão, que parece que essa aqui teve que esvaziar, porque soltaram alguma coisa que não foi de acordo, matou muito peixe. Tem essa aqui também. Um porco, ó. Um porco, uma porca, não sei. E tem outras, viu? Outras. Vou dar um exemplo só pra você. Igual ali, ó, pequenininha, que nem aquela. Tem várias. Ó, igual essa aqui. Aí, você disse que ia fazer uns voos, né? Dá uma olhada aqui pra cima, ó. Olha que beleza de natureza aqui pra gente fazer uns voos bonitos, ó. Olha lá. Ó, vou virar pra cá devagar pra você poder ver. Ó, ó, Marcão. Olha lá. E vai embora. Vai embora. Passa por tudo isso daí, ó. Vai embora. Ah, outra coisa, aqui é um laticínio, ó. Aqui tem um queijo, né, Anísio? Fabrica um queijo aqui, ó, que é coisa de louco. Aí a gente pega o queijo ali, dá um lucro pro dono ali e toma um café na casa da dona Sevilla, com a família dela. Se Deus continuar nos abençoando, será em breve. Aí você vai subir nesse touro aqui, Marcão, ó. Imagina o Vanzan fazendo graça aqui também, ó. É, não sei se vai estar aqui, né? Talvez ele nem esteja, né? Pra se o seu filho comprar, né? Seria bom, né? É, mas tem outro ali, mas sim, tem mais um. Tem mais um? Tem. Olha que beleza. Então vou lá na casa da dona Sevilla agora. Vamos lá, bem? Vou lá que estou esperando para jantar. A dona Sevilla aqui mexendo com a carne aqui, ó. Olha lá. A fartura que a dona Sevilla tá tirando lá de... Bênção de Deus. Davi tá ali comendo. Porquinho deu só você na roupa. A dona Sevilla falou pra mim, hoje tá tão desanimada. Eu falei, desanimada? A senhora já fez tanta coisa na vida, dona Sevilla, só tem só que descansar. Já mesmo, viu? Graças a Deus, tinha uma coragem imensa. Mas viu, dona Sevilla, quantos filhos Deus deu pra senhora? É. Então, agora as bênçãos estão aqui, ó. Pode ficar então. É, graças a Deus, né? Ô Marcos. Marcos, querido amigo. Aqui tá seu Deca, aqui tá o meu irmãozinho, o Zezinho, querido amigo. E eu tava conversando com o seu Deca aqui agora, a respeito da nossa conversa, que você conversou comigo semana passada. E nós vamos vir aqui, eu falei com o seu Deca, eu falei pra você que eu ia conversar com o seu Deca sobre esse assunto que eu vou falar agora. Então aqui nós estamos entrando num acordo aqui assim, ó. Pelo que eu entendi, vai vir você, tua esposa, o Vanzan e a esposa dele, eu e a minha esposa, a Madalena. Aí eu comecei com o Mãozezinho, o Mãozezinho falou assim, e é verdade, né, Mãozezinho? Eu tava comentando sobre lugar para ficar na sua casa, que até eu que fico, dessa vez nós vamos ficar num hotelzinho aqui na cidade, para vir aqui depois, na casa do seu Deca, para passar com eles aqui, pelo menos uns 2 dias aqui. Aí o que o senhor falou, seu Deca? Lembra o que o senhor falou? É, não, não. Nós tava falando sobre eles virem pra cá, o Vanzan e o Marcão. É. A gente fica feliz, né? Porque não dá pra acreditar. Eles são de cidade, de grande. Nós estamos vivendo na roça. E a gente fica muito contente de receber as visitas. Porque o que faz mais feliz é a visita. E que Deus abençoe. Tá? A chegar aqui, se Deus quiser, a gente fica muito feliz. Porque nós não merecemos. Bom, não é nem preciso falar, né, Marcão? Que eles merecem mais do que isso, né?
Imagina, nós é que não merecemos. Tá muito pequeno, né? Nós é que não merecemos tanto carinho que vocês têm para conosco, que a sua família tem para conosco. Mas... E aí a gente quer vir aqui, até falei pro Marcão que seria bom vir numa época de calor. Se o senhor nos permitir pescar um pouco ali no lago, a gente passa umas horas boas aqui conversando, trocando ideia, reúne a família. Aí, como é que é? Você falou o quê? Já pegou os peixes tudo? Olha lá, ele falou, Marcão, que não adianta vir pescar não, que já pegou o peixe tudo, ó. Olha lá, e olha o que ele tá fazendo ali, afiando uma faca ali, ó, vai mexer com carne, ó. Mas tem peixe, rapazinho, tem. Madalena ali. 6 quilos. Quanto? 6 quilos. Olha lá, gente, ó, tilápia de 6 quilos, hein? Fazendo João, tem peixe. Então, aí, conversando com eles, Marcão, já pode falar pro Vanzan, se o Vanzan entrar no canal e assistir o nosso vídeo, vai ficar sabendo. Dona Sevilla tá aqui, ó. Aí, se Deus abençoar, e que eu sei que vai abençoar, nós vamos comer uma comidinha daqui, Marcão, ó. Ó, Marcão, que tentação. Dá uma olhada aqui, meu irmão, ó. Aí, a Dona Sevilla tava falando pra mim que anda tão desanimada, que não sei o quê. Nós vamos animar essa mulher aqui, ó. Dona Sevilla merece todo o carinho do mundo. E ano que vem, 60 anos de casado, se Deus quiser, né, seu Deca? Tá bom, muito longe, hein? Ô, paixão, hein? Tem que. Isso aqui é um amor, Madalena. Eu vou te amar desse jeito enquanto eu viver, viu? Aproveitar a vida, porque o mundo que você vai é perto. E a gente fica feliz de... Na idade chegamos e estamos aí na rua. E graças a Deus, a gente sente novo. Eu não sinto velho. A Dona Sevilla estava falando para mim, seu Deca, que o senhor não para. O senhor trabalha direto, o senhor estava mexendo ali com os estercos. Eu falei, graças a Deus. Que o senhor está com quantos anos? 80, 70, 70 aí? Chegando nos 80. Chegando nos 80, né? Eu vim lá da serra. Bananeira, trouxe laranja. O senhor foi lá em cima hoje? Foi lá? Eu estava encanando uma água lá e eu fui lá para dar umas ideias. Porque a gente que é velho tem umas... Chegar num lugar que não prejudica ninguém. E se algum reclamar, aí a gente... Fala, não, nós já temos o órgão do... que foi um barranco abaixo da estrada, beirando assim. E tem muita gente que, às vezes, deda. Por quê? Ah, não pode mexer na água aí, porque tem torrente ali no mato. Assim. Mas o senhor tá, quebrou a maninha, aí tamparam a maninha com dedo, e o senhor tô na estrada atingindo os pastos. Ah, sim. Aí, tampando a estrada, aí eu fui lá e dei virando um rasgão. Agora hoje é marcando com o Zé lá. Agora a malinha está tampada. Sim. A água nós viria para outro lado. Quer dizer, já não a vai mais. Atingir aqui no outro rota. Já não vai mais. Já não vai mais correr quando estava correndo, né? Agora a água não pode entrar, mas vai correr no canto. Aí Sarduca lá, não, mas tem que correr lá. Não, mas eu conversei com o João Armando, ele falou, não, pode encanar. Porque se você não encanar aqui, ou vai passar de vidro para baixo. Quer dizer que encanemos dentro de onde eu comprei. Sim. Nós não somos donos, mas toma conta. Sim, é verdade. Aí a Sirva João Armando, a água vem morrer da estrada, cai dentro do que é nosso, cai nessa mania e sai no mato, que chama mato plantado. Aí eu conversei com o João Armando, o João Armando falou, não, já sortaram a estrada mesmo, pode ser encanado. Porque às vezes a machuca arbusto, que tem muita gente que... Em vez de ajudar, procure inimizade. Ele não precisa disso. Não, não, a gente ainda brincou lá hoje com o Zé Maria. A gente nasceu e cresceu na serra e ama a serra e ama os Armando tudo. Tudo gente boa. Trabalhador, cada um. Agora que tem zangão, todo lugar, até a beira tem. Né? E a beira você mexeu com a boca, zangão com a boca, beira. E Madalena já tá trabalhando ali já, seu Deca, olha lá, seu Deca, ó. Já tá se sentindo em casa já, seu Deca, olha lá. Isso que é importante. Mexendo lá na cozinha, ajudando Dona Sevilla. Chegar e já pegar no batente, que é a coisa da companheira.
uma mãozinha, ela dá, mas está ainda recuperando. Não, ela vai chegar onde precisa chegar, que nós temos uma festona bonita aí para nós poder, se Deus quiser, passar umas horas boas aqui, ver muita gente alegrar aqui, reunida aqui em torno de vocês, nós vamos estar aqui. Se Deus quiser, Ele quer e eu tenho certeza disso. Ela já recuperou muito. Não, ela tá, dona Sevilha tá uma graça lá, ó. Pra quem viu ela que nós vimos um tempo atrás ali, ó, como ela tá ali, ó. Parece uma mocinha nova. Olha lá que beleza. Essa semana perdimos dois companheiros. Aí, pela idade? Ó pessoal, esse rapaz aqui, ó, ele tá ajudando a mãe dele a fazer a janta, viu? Aqui não tem esse negócio não, olha lá. Eu vou registrar pra vocês, pra mostrar pra vocês que ele tá aqui, ó. Ele tá cuidando, ó. É o que eu falo sempre, ó, quem tem filho, a Bíblia diz claramente, quem tem filhos, o inimigo não vem na porta contender, olha lá que beleza. É o filho, ó. Tá aqui fazendo a comida com a mamãe, ajudando. E ali tem outro também, lá no cantinho, ajudando a mamãe. Eu vou até lá agora registrar pra vocês verem, ó. Ajudando a dona Sevilha lá. Um faz comida, o outro recolhe a roupa do varal. Olha lá. Ajudando a mãezinha dele, ó. Guarda o prendedor dentro da vasilha certinho, igual ele guardou ali. Olha lá. Guardou ali certinho, ó. E aqui lá vai ele guardando, ó. Também são... Quantos filhos, seu Deca? São 12? Dona Sevilha? Quantos filhos a senhora tem? Que Deus te deu 12? 12 vivos. 12 vivos. É. E faleceram. Morreu um casal. Então foram 14. 14. Então a senhora já fez muito, já tem que descansar mesmo. Deixa os meninos trabalhar aqui, que nesse aqui, ó. Ele tá com a linha. Aí chegou lá nesse aqui, ó. Aí tem mais um ali. Aqui, aqui é assim, gente. Vocês, é que nem a banheiro. Você fala com o filho, aparece mais. Ele tá aqui dentro, ó. Entrou aqui pra cá. Deixa eu ver se eu acho ele. Tá ali dentro ali, ó. Olha ele aqui, ó. Olha lá. Aí o Anísio aí, ó. Esse, o Anísio é o mais velho? Não. Quem é mais velho que você? O João, o Zezinho e a Maria. Então tem três acima de você? Tem três acima de mim. Esse aqui é aquele um que um dia estava coletando abobrinha lá. Nós fomos lá fazer uma gravação. O Anísio, você deve estar lembrado. É que agora aqui tá bonitão, ó, ó. Aqui tá chique. Aquele dia estava na roça. Né? Olha. Mas não deixa de estar chique lá na roça também, não. E mais uma vez, dona Sevilha. Ó. Vou até falar aqui para a senhora. Isso, ó. A Cássia, lá de Brasília, amiga da Celeste, tá orando a Deus para vir aqui no aniversário de casamento, 60 anos da senhora, viu? Se tudo correr bem, vai vir uma outra mulher chamada Jeane, lá do Rio de Janeiro. E já tô ajeitando mais uns dois casais para nós passar aqui um tempinho bom. A gente agradece. Coração. Quem tem que agradecer somos nós, mulher de Deus. Nós temos que agradecer. De coração. Aí tá, ó. O seu Deca trocando umas ideias ali, agora eu vou deixar ele conversar um pouco com o irmão Zezinho. O ditinho pôs o cano, soltando a água. O banheiro saiu por roda. Aí essa merda falou pra mim, eu tinha o piso lá, tá no ar. Me fez lembrar agora também o seu João e dona Lely. Que Deus tenha abençoado aquele casal também de uma maneira maravilhosa. E aí, dona Madalena? Você é pau pra toda obra também, né? Não paro pra pensar. Essa foi a esposa que Deus me deu. Essa foi a esposa que Deus me deu, que eu orei por essa mulher 6 meses aí, ó. No fim, Deus me deu, é. Quer? Para com isso, mulher. Cada coisa que eu ouço, você tá bem na sombra. Tá bem na sombra, quase não tô vendo teu rosto. Aí, agora eu tô vendo. Fala ali, não roda aqui. Não tem dinheiro. Não, eu pode entrar. Aí já foi igual, ó. Aquela família do. Cadê? Aquele entrada no fogão? Aquele fogoso. Dona Sevilha fica lá no cantinho dela, lá, dona Sevilha, lá, bem quietinha. Ela não pisca lá, lá. Poxa. Aquele cantinho lá é só dela, ó. Ela já elegeu pra ela lá, lá ninguém tira ela, não. Morreu mal. Ele fica aí senta ali. Coitado. Eu vou ver ela ficar brava. A Madalena tá quentando ali, no fogão lá. Acabamos de jantar, agora estamos aqui no rabo do. Gente, mas nós comemos uma carne de um porco que o nosso amigo aqui matou. Eita, nós. Ó, eu não vou nem falar, vou deixar que ele fala.
Ah, deixa ele falar. Quantos quilos que deu, Anísio? 17 arroba, gente. Um porco. Nós estamos falando de um porco. Não estamos falando de um boi, não. De um porco. 17 arroba. Mas deu carne demais da conta. Nós acabamos de comer aqui agora os bifes. Mais uma delícia. Madalena disse que na hora que estava cortando, ela já percebeu que a carne era diferente. Carne de porco é diferente mesmo, né? Aí fez lá para nós comer, nós já jantamos. Eu nem filmei a gente jantando, né, Niso? Não. Nem filmei. Monzezinho foi o primeiro, atacou lá, ó. Começou a comer as carnes, quase que não deixou para nós, né? Eu tirei uma moita. Ô, seu Deca. Hein, seu Deca? Quando a coisa é boa, a gente quer só pra gente, né? Nem pra fora isso aí, fiquei mijando aqui. Aí, ó. Aí, quando vocês virem pra cá, vocês vão conhecer essa figura aqui, ó. Camarada aqui, só não tem tamanho, mas é inteligente que eu vou falar a verdade. Caçando ali na garrafa ali se tem café, ó. Oi, oi, oi. Além? Você quer? Tem garrafa cheia, ó. Você quer? Olha lá pra você, Margarida. E dona Deca, pode. Dona, oh meu ai, tá Deus vendo? Do céu, agora a coisa zoou mesmo. Ela chamou a Madalena de Margarida e eu chamei a dona Deca, agora ficou bonito. Dona Deca. Oh meu Deus do céu. Essa foi boa. Oh meu pai amado. Ô dona Sevilla, me perdoa. Eu fui falar. Ai, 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 ai. Ah, é tudo a carne de porco tá fazendo essas ai, coisas, viu? Ô, dona Sevilla, eu ia falar o seguinte, dona Sevilla. Lá em Limeira tem um senhor, lá o seu João, famoso seu João da dona Nelly. Ele chama a Madalena de Margarete. Não tem jeito, ele não fala Madalena. Agora chama a dona Sevilla de dona Deca, mas essa foi boa. Ele me chamou de Margarida. Aqui, deu um trava-língua aqui agora. Põe aqui, Cícero, põe. Põe, Cícero, nem foi. Não, o que tá acontecendo? É carne de porco mesmo, é? Pronha aqui pro Cícero? Não, é carne de porco. Ela não toma, seu Zeca. Ela não toma, ela é enjoadinha, ela não quer. Deixa pra mim que eu tomo. Ela não toma café? É, não gosta não. Eu nunca vi uma pessoa não gostar de café. E, bom, né? Eu tomo também só de pouco café. Eu tomo um pouquinho assim com leite. Bem pouquinho. Mas de tempo pra cá, às vezes a gente... Ai, tá de boa condição. Minha outra gelada. Ô, oh, gente do céu. Eu acho que é muito você, né? Chamando Dona Sevilla de Dona Deca, essa foi. É amor, né, Gui? De pouco café. De um pro outro? Nossa. Ah, aí fica. Pessoal, eu não sei quantos graus estão aqui hoje, mas vou falar, tá frio, viu? Agora leite eu já. Tá frio mesmo. Não gosto de café aqui, ó. Um capricho. Por quê? Vai tomar não? Não. A gente não merenda quase, só bebe leite. Almoça, depois vira um zerrão. Vamos, Marcão, aí ó. Tomar um café aqui com a gente, ó. Você vai ver só. Aqui, você vai sentar bem aqui, meu irmão, ó. Leite. Vai botar o popozão aqui pra nós poder tomar um café junto. Você sabe o deixar, né? O seu Deca deixar, viu, Marcão? O papai falou que o seu Deca deixar. Mas deixa assim, assim. Linguiça, assar linguiça, batata doce. Tá ficando bom, ó. Batata doce, linguiça, batata doce. Tá ficando bom. Mas seguindo o calor não, né? O calor já não fica perto do fogo, né? Primeiro nós assava batata assim, cobria com assim, mas desfazia. Colocava lá dentro ali. E cobria, né? Tempo que não tinha forninho na casa da mãe, porque... Muitas coisas mais no começo não existia. É, não tinha, né? Depois veio aparecendo. Forninho, um torrador de café melhor, que era a bola. Mamãe torrava café pra caçadorona. A panela. Panela. Depois veio naquele. Da aí bola. Veio que aquela bola. Minha mãe tinha daquele. Aí ficava feliz. Aí que nós falamos, hoje tem prontinho. Deve ser mais. Mas de primeiro dava trabalho. Já tá inventando, né, seu Zezinho? Tô só vendo, né? As mais antigas, o café, essa carne, não. Ah, tinha dado só uns homens que apareceram. Fofoca, tenelinho. Quanto?
Margarida, vai, foi. Pode chamar de Margarida, não tem problema. Não, não, não esqueço. Não tem problema. Desculpa. Margarida é flor, não tem problema. É? Chama ela de flor. Essa noite se esfriar mesmo, que aí tá prometendo. Um pouquinho, tá? Aí vai ser bom, hein? E não vai esfriar. Só pega mim com ela. Eita, nós, hein? Falar a verdade, hein? Amanhece, não amanhece brown de já todo dia. É, é costume. Mas não tem que de já amanhã, eu acho que não. E esse dia vai ser só caso. A não ser que resolve madrugada, né? Muda. É. Porque hoje está mudando muito, o tempo muda fácil. E às vezes a previsão deu 5 milímetros de chuva, né? Choveu mais de 40. Pela base que a gente que vai pôr no sentido. 5 milímetros é muito pouco. Falou que era 5 e foi quanto? Ah, foi uns 40 milímetros, porque correu no enxurrado. A hora que começa, apagou a poeira e correu no enxurrado, porque a chuvinha foi forte. Choveu bastante. Foi bastante chuva. E o barro veio, os caminhões já madrugaram. Eu deixei a sua palma lá. Esqueci de fazer. De que bem? Oi? Vamos. Vamos pra cá, senão você... Chegar lá na sua casa, sua mulher vai te pegar e dar um... Hein? Ela não quis vir, seu Deca. Ela falou... Ela falou que tava com o menininho querendo dormir, aí por isso ela não veio. Já vou, Ben. E o moleque tá... Tá grande, né? Eu trouxe umas roupas aqui, ó. Eu separei aqui conforme os nomes aqui. Acho que tem Rosaria pro Daniel. Tem umas lá pra... Alessandra. Ah, pra Alessandra. É. E uns cachecol aqui pro senhor, ó. Ai, vai lá o pescoço. É, ó. Ai, que ó, e quer um que o senhor usava, né? Tá usando muito, né, de ver. Ó. A mulherzada. Eu sou Deca. Eu sei, eu sou Deca. Você quer um isso? Eu não sou. Gosta? Eu não sou de usar nem blusa. É, eu cheguei aí, o senhor tava de manga de camisa, de manga, como é que é? Aquela camiseta, aquela regata, tava de regata num frio desse? É muito difícil, eu vesti uma blusa, mas é camiseta. Assim, camisa. Rola pra lá, rola pra cá, que bonitinho, gostoso. E o menino, então? Olha lá, que gostoso, olha lá, com frio desse, olha lá. Agora sim. Agora eu quero ver se acabar de frio. Aí, que belezinha, ó. E onde ela tava falando assim, eu tô com o nariz frio, meu, não tá frio, eu não tô vendo. O meu tava assim, tava gelado. Tava gelado. Ai, gelado. Ela encostou em mim e falei, nossa, que gelado, parece uma pedra de gelo. Nariz de cachorro. Nariz de cachorro que é gelado. Eu não vi frio ainda este ano. Não, não veio. Não veio mesmo. Esse homem aí não vê frio mesmo. Aqui pra nós, eu não daria uma coisa mesmo. Graças a Deus. Uns têm mais estrutura, eu já não tenho. Eu pro lado de frio sou um covarde. Eu acredito, aqui. Já nasceu dentro. Esse povo mora no coração nosso. É a vida, né? Seu Deca, nós vamos chegar em casa, senão esse camaradinho aqui vai chegar lá, a mulher dele vai pegar, vai catar uma chinela, né, seu Zezinho? Ah, hoje não tem bem conhece, tá junto, vai deixar apanhar, né? Vai deixar, né? Na hora que ela for bater, eu entro na frente? É. Eu entro na frente? É, você tem que acudir hoje, senão, meu filho. Então nós vamos chegar lá, seu Deca, porque, na verdade, eu gosto quando ele sai com a esposa também, mas o menininho queria dormir, o menininho tá querendo descansar. No fim. No fim eu acabei trazendo ele pra cá. Agora tem que levar esse nenenzão embora. Né, seu moço? Ah, dá o seu café então lá. Esfriando, ó. Vamos lá, o cafezinho. Olha o cafezinho. Esquentar agora. Assim que esquenta café, Madalena? Aqui o jeito de esquenta café em Minas Gerais é assim, olha lá, que beleza. Vai estourar aqui na minha mão aqui, já.
Toma, nega, toma. Tomei o meu quinhão já, senão pô, não durmo. Eu não tomo café. Toma. Vou terminar essa gravação lá na Dona Sevilla, lá. Eu também não tomo café, mas é muito pouco. Ah, seu Dega, dá um abraço gostoso na Dona Sevilla lá. Dá um abraço nela aí, coisa boa. Assim. A paixão do seu Deca e a paixão da Dona Sevilla. Eu vou terminar a gravação desse jeito aqui, ó. Que bonitinho. Pessoal, dá uma olhadinha só no carro do meu amigo aqui, para vocês terem uma noção do que é geada.